Ele me largou do meu lado. Não, não bateu de vez. Não sei quem bateu em mim. Ah, bateu em mim, velho. Alveira. Fiquei com medo de bater no Shikari. O Muniz aqui deu um dive e tá teleportando. Aham. Uh-huh. Pô, aí é vacilo. Ah, o Alveira bateu em mim. Pô, mas não tem uma corrida que os caras não baixam de mim. É, vê se largar lá atrás no final do pelo tem assim mesmo. Ê, Murinho! Nossa! Caiu calça Shikari e eu peguei isso. Eu vi ele, ele é mesmo. Safety car, cara. Ó, o Muniz parado no meio da pista, velho. Ele rodou. Rodou feio, sozinho. Quase que eu bati nele, mano. Que ele perdeu o fantasma e tava parado no meio da pista. É que você tá na minha? Pois eu vou sem asa nessa pista também, só de raiva. Porra, eu esqueci de gravar e o Geninho tá na minha boca. Ah não! Caralho, que segurei. Caramba, agora eu fui God, viu? Nossa, tá pesado isso aqui. É o teu carro, Shikari. Eu parei meio pra você ficar todo. Alberto é de amarelo, beleza. Depois de não, é que eu entrei agora e não vai atrapalhar ele. Vou falar nisso, eu esqueci de colocar. Eu parei, saí na frente do FP ainda e rodei. Como o Muniz ia dar um. Ia poder me ultrapassar e acabou de sair. Ele aqui, puta que pariu. Descracionei completamente.
Quero pelo menos manter a diferença, cara. Ô bosta. O cara batendo. Ai, putz. Foi tu? Te atrapalhou com o fantasma, né? Ah, foi o Muniz. É que eu não consegui ver o... a curva. Ah, o fantasma tá aí. Pior que ali não tinha nem como eu jogar, velho. Nossa, eu não posso tomar mais punição, então eu vou devagar. O Hunt parou. Caraca, os dois saíram do lugar. É o vento dele, velho. O boneco. Pô, não peguei DRS. Que vacilo! Não! Como é que tá o lance do... da chuva? Ele não falou mais. Ah, eu dei fantasma na minha cara. Sai, fantasma! Sai, cara. Eita. Que isso? Volta não, volta não, volta não. Pô, o Carlos girou, foi no muro. Quebrou. Quebrou inteirinho. Sozinho, não foi? Sozinho. Ixi, cara, tá em primeiro? Não, tem segundo que o FP passou. Fala só melhor, tá correndo bem. Ah, que isso, bugou. Ah, mano. Começou a chover. Começou a chover. Acabei de falar isso. Ah, não ouvi, desculpa. tô até mordendo meus beijos aqui já. Acho que meu pneu tava quente, porque você vai correr melhor. Rodou, Chicago? Rodei. Ah, que droga. Andei naquela subida, acertei a zebra de dentro. Confirmei. Engenheiro nem saco. Opa! Agora tá rodando muito, cara. É pra entrar, eu vou botar intermediário, gente. Certinho. O FP e o Hunt entraram. Ah, essa corrida foi pra bosta mesmo. Eu vou garantir meus pontos. Alguém colocou o azul, hein? Acho que o efeito da spray de água tinha que ser melhor, sabe? Pelo menos na visão do cockpit, por exemplo, o cara tá ali, tá com 0800, já tá. Caramba, com... eu quase tomei uma volta do FP, velho. Porra. Ah não, vai ficar 12. Acho que mais 6 voltas eu ultrapasso do carro. Ultrapasso do carro. Ai, menos 3.1. Ai, tomei mais 3. Meu Deus, eu toquei na zebra, pô. Ah, que tivesse ficado um pouco mais próximo. Tá bom. É pódio, com chuva.